pessoal, terminando de ver o vídeo. Corre. Aí não tem água aqui. Eu acho que é mais fácil botar mais um pouco. Não, mais um pouquinho. Terminando a cortagem. Acho que eu já cortei tudo. Nem percebi. Legal. Maiquinho. Aí você vai deixar de lado. Vai mexendo. Vou pegar outro pote pra você ver.